Esta decisão hoje do Governo é boa para o Algarve e é boa para o país. Muito bem. Eu quero apenas dizer uma coisa. Hoje tive, no exercício das minhas funções, uma reunião com alguns empresários e disse-lhes que vou para Lisboa, vou participar ou vou assistir num programa Prós e Contras a propósito desta discussão da prospeção e exploração de petróleo e gás no Algarve. O que me disseram foi assim: se vai para lá, diga o seguinte, nós já cá temos o nosso petróleo e é de excelente qualidade. Esse chega-nos para o futuro. Não queremos mais nada. Eu penso que esta mensagem é claríssima do sentimento geral que perpassa toda a opinião pública do Algarve, que é absolutamente clara e intransigente relativamente àquilo que é dito mapeamento, mas que esse mapeamento tem atrás e a seguir traz como consequência a exploração. E já agora queria terminar com isto. Falam, ouço nos defensores da outra posição, da exploração e prospeção, de nós temos interesse, mas nós quem? O interesse, penso que, ficará sempre circunscrito às empresas que irão fazer essa exploração. Eles sim vão ter essa vantagem. Eu tenho as maiores dúvidas que o país e a região, as pessoas em geral, os cidadãos em geral, possam ter alguma vantagem com essa exploração. Muito mal fica o governo e a democracia se sucessivamente faz exatamente o contrário do que as consultas públicas revelam. Consideramos que no Estado de Direito, que prima por processos democráticos, não existem condições políticas para suportar o furo ao largo de Algesur. Estamos a ir às avessas daquilo que outros países já estão a fechar. Portanto, em França já há indicações explícitas para o encerramento, digamos, para a desativação desta atividade. Que o Algarve não deseja, não quer e que se oporá sempre à exploração de hidrocarbonetos e de petróleo. Nós aqui estaremos e acreditamos que temos condições para ser ouvidos e para que o Algarve possa ser poupado a esse que seria um erro político, ambiental e económico. Haja sensibilidade definitiva e de uma vez por todas para pararmos este sobressalto, para que de facto possamos estar tranquilos. Nós não pedimos nada disto e não aceitamos aquilo que nos impõe. E é isso que vai continuar a acontecer. Enquanto nos quiserem impor aquilo que nós não pedimos, aquilo que não nos interessa, por questões que estão subejamente justificadas, obviamente que nós continuaremos esta árdua, certo, complexa, sim, sem dúvida, mas continuaremos na luta até à exaustão e certo será que este furo não acontecerá na bacia do Alentejo. O furo do petróleo de Algesur vai mesmo acontecer? Espero que sim. Apesar de todos os protestos, não é, Sousa? Apesar de todos os protestos. Muito bem. Se o governo insistir, eu sinto isso como uma declaração de guerra à região.
insistir, eu sinto isso como uma declaração de guerra à região.